The following contest is scheduled for one fall. Making his way to the ring from West Newbury, Massachusetts, weighing 251 pounds, the United States Champion, Fala galera, mais um vídeo aqui pro canal do Wrestling Channel. Eu estou aqui pro canal, mais um pay-per-view, dessa vez Elimination Chamber. Eu vou trazer três lutas pra vocês. A primeira, John Cena, o campeão americano, versus Kevin Owens, o campeão do NXT. Então tá aí o campeão americano, John Cena. And approaching the ring, from Canada, the NXT Champion, Kevin Owens. Então tá aí Kevin Owens, o campeão do NXT, que teve a coragem de bater no John Cena e confrontar ele. Eu amo Kevin Owens. Então, vamos pra luta. Então vambora, eu tô controlando o Owens, claro, né, controlar o Cena. Eu prefiro muito mais o Owens, eu acho ele muito foda. Ele é um, na minha opinião, ele é o melhor heel da atualidade. Mesmo estando na NXT, mas eu tô apoiando aqui pro Cena. Então vamos lá, eu queria falar uma coisa rapidinha pra vocês. Não vai ter live stream, como vocês viram, não teve live stream de sexta-feira. Eu não consegui fazer porque eu tava na minha mãe, sexta-feira foi meu aniversário. Então, meio complicado, mas amanhã, ou nesse dia que você tá vendo, que é sábado, eu vou trazer uma live, ou às 4 horas da tarde. Então vamos lá, vou trazer um aviso também, mas enfim, vamos concentrar nessa luta aqui. Então vamos embora aqui. Cena reverteu. Eu vou trazer mais duas lutas, o Elimination Chamber Match pelo cinturão intercontinental e a luta valendo o cinturão da WWE, que seria o Rollins contra o Ambrose. Então vamos embora aqui, vamos bater um pouco no Cena aqui. Nessa luta aqui vai ser uma luta bem interessante, porque são dois estilos de luta diferentes. O Owens é cheio de golpes, cheio de truques. O Cena é aquele basicão, por isso que vai ficar interessante. Mas eu queria que o Owens ganhasse, mas na minha opinião é o Cena que vai ganhar, pra elevar o prestígio do cinturão americano. Se vocês não estão vendo, o Owens a cada Raw tá pisando no cinturão e batendo no John Cena. Oh, nossa, me fudi. Eu acho que eles vão elevar o prestígio do cinturão americano. Já estão elevando com o John Cena, né? Mas vão elevar ainda mais. Então vamos tentar aqui desviar aqui os golpes. Tá difícil, porque o Cena tira muito dano nesse jogo. É incrível isso. Sai, merda. Se eu tomar uma assinatura e um finisher, com certeza eu vou perder. Ah, agora fodeu. Olha o quanto vai tirar de saúde aqui, ó. De vida minha. Olha lá, Final Cold Shuffle. Olha isso, quanto tirou, velho. É ridículo. Come on, Owens. Sai. Sai daqui, Cena. You are nothing, Cena. Vou bater mais um pouco nele aqui. Look at that, Owens. Oh, he got it. Agora tá na hora da assinatura, foda-se. Look at that. Oh, he got it. Nem vão brincar. Nem vão brincar aqui. Look at that, Owens. Oh, pop a power bomb. One, two. Ah, come on, Cena. Stay down. Ah, fodeu. Oh, me fudi. Agora ele vai dominar essa merda. Ele vai usar o finisher dele, não? Ele tá só dando porradona. E eu não tô conseguindo inverter, que lindeza. Fico um dia sem jogar, já fico assim. Sai daqui, cuzão. Nossa, mano, vamos sair do ringue.
Que merda. Lucas Cena tá batendo em mim loucamente. Vem cá. Calma. Vem cá, Cena. Vem cá, Cena. Oh, backbreaker. Stay down. Look at that. Oh, it's... oh, what a kick. From his power. Cena has unbelievable strength. Okay. I mean, John's quickness gives him the ability to strike. Look at that. Oh, clothesline by Owens. Or how the heck you got there? Estamos dominando essa luta aqui por enquanto. Look at that, Owens. Oh, big boot. De novo, vamos lá. Tem que ganhar a assinatura. Bosta. Vem cá. Ah, meu Deus, meu Deus, meu Deus, fodeu. Ele já ganhou outra assinatura. Sai. Ah, que sei. Sai daqui que eu tô fudido. Oh, neckbreaker. Vamos lá pra contagem. Oh, ele kicksou. Come on, Cena. Vem, Cena. Vem cá, Cena. Look at that! Oh, it's, oh! Não, Cena! Stay down! Oh, another backbreaker! Nossa, Cena! Por que, Cena? Ah, não! Merda! Merda, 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 merda! Oh, neckbreaker! Agora fodeu! Agora fodeu, agora fodeu! Que sei, Cena? Você é nada, Cena. Você é um lixo. Oh, dropkick. Fode. Oh. Agora levanta, Cena. Levanta, Cena. Levanta, Cena. Levanta. Levanta, Cena. Vem, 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 Cena. Levanta, Cena. Get up, bitch. Get up, bitch! Look at that! Oh, another Papa Power Bomb! One, two, three is over. Kevin Owens wins. Here is your winner, Kevin Owens. Então tá aí. Pelo menos aí o Kevin Owens ganhou nessa luta foda pra cacete. Mas eu acho que o John Cena vai ganhar nesse domingo. Então é isso. Espero que vocês tenham gostado. Like o favorito pra ajudar a divulgar esse vídeo. Pra deixar o Bruno aqui feliz pra essa série continuar e pro canal continuar. Então é isso. Um abraço pra vocês. E falou!